Boa noite, como vocês estão? Bem? Que maravilha, que ótima notícia! Vamos aproveitar tudo que esse dia tem a nos oferecer? Isso mesmo, vamos conferir a data de hoje. Hoje, quinta-feira, dia 26 de novembro do ano de 2020, nós teremos aula de matemática em inglês. Isso mesmo. Vamos agradecer a Deus por este dia. 5 dedinhos, mais 5 dedinhos juntinhos. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já trabalhar. Abençoa a nossa escola, os nossos amiguinhos e o nosso lar. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Senhor. Não há riqueza maior que possui o seu amor. Amém. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. A tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma. Vem trazendo bênçãos pra você e pra mim também. Bem, bem, bem. Bom dia, sol. Bom dia, céu. Bom dia, mar. Bom dia, mundo. Por um segundo, começa a girar. Bom dia, você. Que é meu irmão, bom dia você, no meu coração, bom dia você, bom dia você, bom dia com alegria, boa tarde com alegria e boa noite com alegria. Que bom estar aqui mais uma vez para aprendermos, para compartilharmos conhecimento. Isso mesmo. E hoje, em inglês, nós vamos continuar falando sobre os objetos da escola. Isso mesmo. Na página 93, nós vamos completar com as letras que estão faltando para formar o nome dos objetos escolares. Qual é esse objeto? Book. Book. Quais são as letras que estão faltando? Vocês vão colocar aqui, ó. O, O. E formar a palavra book. Isso. E aqui, nós temos outro objeto. Ruler. Ruler. Significa régua. Isso. Agora, aqui nós temos Erase, que é a borracha. Aqui nós temos o pencil, que é o lápis. Aqui nós temos o notebook, que é o caderno. Aqui nós temos pen. Que é a caneta. Muito bem. Na página 94, nós vamos ler esse poema. I love my school. I love my English teacher. I love my friends. Vamos repetir com a titia. I love my school. I love my English teacher. I love my friends. Eu amo minha escola. Eu amo a minha professora de inglês. Eu amo meus amigos.
Vocês vão pintar esse poema, tá bom? Muito bem. E na próxima página, na página 95, vocês vão numerar. Aqui nós temos a cadeira. Mas como escrevemos cadeiras em inglês? Chair, chair, isso. Pen, ruler, ruler. Pencil, pencil. Erase, erase. Notebook. Notebook. Table. Table. Table é mesa. Isso, mesa de estudar. Book. Book. O livro. E aqui, teach. Teach. Que é a professora. Teach. Isso mesmo. E vocês pronunciaram essas palavras em inglês. Na aula de matemática, nós vamos falar sobre medidas de tempo. O relógio, na página 185. Observando os relógios. Aqui nós temos dois relógios, um verde e um azul. Nós vamos conhecer os ponteiros. Titia tem um relógio também para apresentar a vocês. Aqui nós vamos observar que tem um ponteiro menor e um ponteiro maior. E tem esse outro bem fininho, mas nós vamos observar só esses aqui agora, o menor e o maior. O menor, ele indica as horas, isso. E o maior, ele indica os minutos. Quando o ponteiro menor estiver em cima do 5, como nessa imagem, e o ponteiro maior estiver em cima do 12, significa que são 5 horas. Isso mesmo, o ponteiro menor em cima do 5 e o ponteiro maior no 12. Agora vamos ver 2 horas. O ponteiro menor vai ficar em cima do 2 dessa forma e o ponteiro maior em cima do 12, menor no 2 e o maior no 12. Quando esse ponteiro aqui, que é o maior, faz essa volta completa, significa que passou 1 hora. 1 hora é o mesmo que 60 minutos. Vamos ver novamente? Agora a titia vai colocar 1 hora. O ponteiro maior vai começar a girar. Fez o giro completo, parou no 12 e o menor no número 1. 1 hora. Se fosse 1 hora e 15 minutos, vamos contar, ó, aqui tem 5 pontinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
5 mais 5 mais 5. Agora, já são 1 hora e 15 minutos. Muito bem. Como a gente olha, confere as horas, o ponteiro menor indica as horas e o ponteiro maior indica os minutos. Que horário nós temos aqui nesse relógio? 1 hora. Isso mesmo. Vamos ouvir o poema. Tic-tac, tic-tac. Canta alegre o reloginho. Marca as horas de brincar. Também bom companheiro. Canta, canta o dia inteiro. Tic-tac, tic-tac. Página 186. Complete os relógios formando as horas indicadas. Vocês vão formar 2 horas, 4 horas, 11 horas, 6 horas, 1 hora e 3 horas. Lembrando, o ponteiro menor aponta a hora. Sempre que for formar, o ponteiro menor aponta para o número que vocês querem que indique a hora. E o ponteiro maior aponta para o 12. 2 horas, o ponteiro menor no 2 e o ponteiro maior no 12. 4, o ponteiro menor no 4 e o maior no 12. E nos demais, vocês vão fazer sozinhos, porque vocês são bem espertos, bem inteligentes. Na página 187, coloque os números que faltam no relógio e nele marque a hora que você vai à escola. Vocês vão completar com os números que faltam e vão colocar o ponteiro menor para indicar a hora e o maior os minutos para indicar a hora que você vai para a escola. Tá bom? E agora, minha gente, uma história eu vou contar. Bata palmas pra escutar. Trelele, tralala, trelele, tralalala, hey! Ouviu o que o André escutou na rádio? Vamos continuar nossa história. Aproveite o Natal e troque a sua geladeira. E depois, o Natal é um presente que você trabalhou para merecer. É, o Natal de Henrique e do rádio não podiam ser o mesmo. Enquanto André pensava, viu que a avó vinha chegando. Depois de lhe dar um beijo, ela perguntou: "Você está se portando direitinho, André? Amanhã é Natal, dia de menino bonzinho ganhar presente." André resolveu perguntar ao pai de noite quando ele chegasse do trabalho e ouviu isto: "É um dia ótimo. Feriado. Não tenho trabalho." Vocês perceberam que cada pessoa que André perguntava sobre o Natal tinha uma resposta diferente para ele? Vocês já pararam para pensar o que é o Natal? O que será que vai acontecer? Qual será a descoberta de André sobre o Natal? Nós vamos descobrir nas próximas páginas do livro.
Vocês não podem perder, tá? E a nossa aula vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham um ótimo dia. Que Deus abençoe a sua vida e a vida da sua família abundantemente. Que a graça do Senhor seja constante no lar, cada um de vocês, tá bom? Beijo bem grande, abraço bem apertado e até amanhã. Tchau!